Não querem tirar uma fotografia com ela. Eu estou ali a fazer pose, não, ela está a tirar. Não, mas temos a máquina, né? É. Mas eu estou a filmar tudo, pá. Eu estou a filmar tudo. Olha, sorry. Dá que guarda aqui a terceira, queres? Estava aos cantinhos. Vai, onde é que vocês vão? Vá lá. Já. Vejam lá onde é que eles andam. Um papel verde, vou vestir a t-shirt. Vamos? Bora! Vais ver a mãe agora que me sustenta? Obrigado, gente. Tudo bom? Vamos para a casa de banqueira. É boa! É já bombar! Está horrível! Está bom, agora! Oh, que legal isso! Aqui uma bicha para receber coisas, sacos de sapo. Já é lá a fila já. Hã? Quero um saco assim. Também. Hã? É? Ah, isto é para os sapatinhos, vês? Ali está o seu t-shirt, olha lá, vai lá, ali aquela.